Você tem que lembrar de tudo, no pré, compra e depois, como é que vai ser? Depois que você comprar isso, será que tem a nota fiscal, a troca? Esse negócio que você está comprando muito barato, será que esse preço realmente está valendo a pena? Será que está barato mesmo? Olha a história que o Silvério contou aí, que fica o dobro, depois cai pela metade e aí dizem que tem desconto. Então a gente vai conversar com o Antonides Teixeira, que é gerente de fiscalização do PROCON, para explicar para a gente como é que vai ser isso. Antonides, bom dia. A gente quer entender essa dinâmica, porque esse plantão do PROCON, já que a gente vem aí de uma crise aguda, histórica, que a gente está vivendo agora por causa da pandemia, será que esse comerciante ele vai querer agora tentar tirar o atraso aí? Será que ele vai tratar bem o consumidor? Bom dia. Nós temos hoje 3 equipes que estarão nos 3 principais shoppings de Goiânia, além de outras 3 equipes que estarão trabalhando em Aparecida, em Goiânia, Centro, Campinas, além de uma equipe também monitorando o site dessas empresas que nós coletamos os preços em mais de 50 empresas. Né? Esse trabalho é exatamente para fazer com que o consumidor seja respeitado e os valores, né? Nessa data onde normalmente sabe-se que existem promoções, o consumidor está muito mais esperto, muito mais inteligente que antes, pois eles já estão pegando os preços antes. Então hoje nós estaremos fazendo a monitoração desses preços para saber se realmente existe promoção e se os consumidores estão sendo respeitados em relação aos preços desses produtos ofertados por essas empresas. O consumidor tem que ficar muito atento agora, além de ter essa questão do abuso dos preços, tem sempre a brincadeira que é a metade do dobro, né? Primeiro se joga o preço lá em cima, depois diz que está dando desconto e ainda tem a questão dos golpes também. Como é que esse consumidor pode se precaver para não cair nisso e depois compra uma coisa que estava querendo muito, por exemplo, uma geladeira e vai virar uma dor de cabeça depois. Começa denunciando para vocês e depois nem para a confusão. Vira dor de cabeça, sim, né? Sim, para evitar maiores problemas, de preferência que faça a compra presencial, né? E tomar muito cuidado com as compras feitas no site de empresas que a maioria das pessoas não conhecem. É fundamental preciso dizer que as vendas feitas presencialmente, o consumidor, a empresa não tem a obrigação e não tem o direito de fazer a devolução. E é bom também dizer que os produtos devem ser testados, porque depois que sai da empresa, chega em casa e ter algum problema, a empresa não tem o direito de trocar e sim, esse produto tem que ir passar pela assistência técnica. Marcelo, tem algum produto que você ou a Mariana já estão de olho aí para aproveitar a Black Friday? A gente sempre dá aquela olhada, né? Sempre aquela pesquisada para ver se vale a pena comprar um produto nessa época. A pergunta que eu faço é a seguinte: os fiscais do PROCON que estarão nos shoppings, então o consumidor que estiver no shopping fazendo compra, viu ali o fiscal, tem alguma denúncia, pode abordar diretamente o fiscal? E aquela pessoa que está fazendo uma compra pela internet, tem algum telefone caso ela tenha um problema também? Sim, as denúncias elas podem ser feitas através do 151, através do telefone 3271-7124, pelo PROCON Web, e os fiscais podem ser, sim, abordados dentro dos shoppings, os que estarão no centro de Aparecida, do centro, enfim, pode sim ser abordado e se eles perceberem qualquer irregularidade, eles podem acionar os fiscais que estarão nesses lugares. Tá certo. Como é que você acha que vai ser aí o final da nossa Black Friday aqui em Goiânia e Aparecida? A gente sempre torce para que tudo corra muito bem, que os consumidores sejam respeitados por essas empresas que sempre ofertam. Vale a pena dizer que se você, consumidor, deseja comprar um produto ofertado, a empresa tem a obrigação e você tem o direito de solicitar, né, os valores dos últimos 12 meses desse produto ofertado por essas empresas. Para comprovar se realmente está barato. Exatamente, para comprovar se realmente existe, se o preço está realmente no Black Friday. Tá certo. Antonísio, muito obrigada pelas informações. E lembrar, né, todos nós que somos consumidores, a gente quer aproveitar agora os descontos, mas tem que ser desconto de verdade e pensar, comprar com responsabilidade também, né, Marcelo? Tá aí, exatamente, viu? Obrigado, Juliana. Obrigado também ao nosso entrevistado.